As escalações das equipes na partida de hoje, começando pela equipe do Corinthians Casuals. Número 1 é Brinker. Número 2 é Alguém. Número 3, Ross Tito. Número 4 é Camila. Número 5, John Briggs. Número 6, é Truckler. Número 7, Mendes Vincent. Número 8, Marcus Vitek. Número 9, Jenny Pitt. Número 10, Wilson Dennis. 11, Dave Huggins. Técnico, Dave Huggins.